Anderson. Cristiano Ronaldo com algum espaço para armar o remate. E está o golo do Manchester United. E é um grande golo de Cristiano Ronaldo. Dar a cabeça, a perder por 1-0, a equipa tem que manter o equilíbrio emocional, tem que reagir, mas tem que ter, sobretudo, tranquilidade neste momento para...